Toma muito cuidado. A mulher que você se envolve com ele. Existem mulheres que são fontes de bloqueio para a vida dos homens. E existem homens que são fontes de bloqueio para a vida de mulheres. Toma cuidado com quem partilhas com ele o calor. Porque o ataque sexual é a maior fonte de obtenção de poder das trevas. Satanás usa armadilhas como beleza, atração física, só para destruir uma coisa. Porque o calor causado pela intimidade sexual carrega a glória do homem. E qual é o altar que você deposita a tua glória? Se você não sabe com quem se relacionar, você vai depositar glória no lugar errado, nunca mais vai dar certo na terra. Por isso, é aqui onde nascem muitas mulheres usadas como altar das trevas para destruir vidas. Estrelas de muita gente foram destruídas depois de se encontrar com uma mulher num contato sexual. Vida e ministério de muita gente foi destruído por causa de um contato sexual com uma mulher. Quem não é disciplinado se torna refém de todas as armadilhas do diabo sexuais. Há pessoas que a vida deles está estagnada depois de se relacionar com um homem. Há homens que a vida deles está estagnada depois de se relacionar com uma mulher. Quem é a mulher que você toca com ele o corpo? O momento de intimidade é um altar que une dois altares diferentes. Isto é um altar que se torna raiz para juntar dois altares. Porque muita gente caiu hoje na armadilha de divórcio, sai homem, entra homem, sai homem, entra homem. Por quê? Porque o primeiro homem que teve contato com essa pessoa tem um espírito de retrocesso sentimental. Por isso muitas vezes no momento profético, o homem de Deus pode aparecer, alguém, posso falar contigo? Estou a ver no espírito, você bebe? Ele diz, a mulher diz, não bebe. Mas quem bebe? Não, meu marido é que bebe. Nos dois no espírito são um. Por isso há pessoas que estão a carregar pobreza da família dos outros por causa do sexo. Há mulheres que estão a carregar pobreza, maldição da família dos outros. Antes dela se cruzar com aquele homem, tudo que ela fazia subia. Só casou, só teve sexo com aquele homem, tudo começou aí. O ponto sexual é a entrada mais fatal para o domínio do teu território. Olha, consulta o teu espírito, consulta a tua vida, compare. Você já viu que há pessoas não brincam com o contato sexual. Há pessoas que depois de se envolverem com alguém, casaram com uma pessoa que tem espírito próspero, também você